região da Pelada, na Vila Olímpica Ari de Carvalho, na Vila Kennedy, participando da peneira que vai escolher os meninos que vão participar do time da Vila Kennedy na Taça das Favelas. Estou aqui com o Mário Love, coordenador da Taça das Favelas. Qual a importância da Taça das Favelas para os meninos de todas as comunidades do Rio de Janeiro? Primeiro, eu gostaria de dizer que a Taça das Favelas é o maior evento de esportes de campo em favelas do mundo, né? É considerado uma das maiores ações e um dos maiores ativos para esses territórios que desde então são considerados territórios hostis. Deixar esses jovens protagonistas através do esporte é o principal ativo da Taça das Favelas. É óbvio que também eles querem fazer disso um trampolim, obviamente, muito por almejar uma carreira futebolística que é tão sonhada. E esse empoderamento ele se dá através do futebol, que é uma ferramenta também pedagógica. Sendo assim, a gente percebe um entusiasmo. A Taça das Favelas é de fato a nossa Copa do Mundo, é a Copa do Mundo das Favelas, propriamente dito. A gente já saiu daqui alguns excelentes jogadores que já estão no cenário do futebol, não só carioca, mas também do futebol mundial. E as favelas em si, elas já projetam esses atletas para o mundo, né? E a gente tem nomes como Leão Moura, Eduardo da Silva, Wagner Love, todos oriundos de territórios considerados hostis e em vulnerabilidade. E quando esses meninos, esses jovens, se tornam referência para outros jovens, aí obviamente o projeto se conduz e se satisfaz por si só. Valeu, Mário. Obrigado, irmão. Museu da Pelada, nas ruas do Rio. Valeu.